Bernardino Cláudio de Albuquerque, eu sou médico, sou professor da cadeira de infectologia da Universidade Federal do Amazonas, na Faculdade de Medicina, e também presido o Comitê de Enfrentamento do Coronavírus da Universidade Federal do Amazonas. O coronavírus é uma família de vírus, né? Que inicialmente tem a sua origem em animais. No entretanto, como nós sabemos, esses vírus são vírus mutantes, né? E realmente eles podem determinar doença humana. Com relação aos vírus desta família de coronavírus que determinam doença humana, hoje que nós conhecemos, nós temos realmente 7 vírus já muito bem identificados, né? Dentre eles, o último, que exatamente foi isolado nessa situação vivenciada na China, no final do ano, né, que realmente foi denominado de Covid-19. Esses vírus são vírus que atacam o trato respiratório, ou seja, a nossa traqueia, laringe, pulmões, né? Essa infecção inicialmente localizada, elas realmente podem, os vírus podem ser eliminados através de gotículas que nós eliminamos ao falar, ao tossir, né? ao espirrar. Então, tem essa possibilidade de pessoas que realmente estão muito próximas fazer a aspiração ou então serem contaminadas através das mãos, né, de objetos, esses objetos realmente serem contaminados por essas gotículas, e a partir daí você realmente tem todo esse processo infeccioso em terceiros, em outra pessoa. Então, daí a necessidade, inclusive, da questão do isolamento. Cerca de 80% das pessoas que são infectadas pelo coronavírus fazem exatamente uma sintomatologia igual a qualquer processo gripal. Posso ter febre um dia, dois dias, tenho tosse, dor na garganta. Então são sintomas que não têm nenhum diferencial da gripe. O grande problema de respeito a algumas situações em que esse vírus realmente ele tende a agredir o pulmão, que nós chamamos de trato respiratório inferior, e aí realmente determinar infecções, às vezes graves, que podem levar até a morte. À medida que eu tenho todo esse quadro clínico de gripe e começo a ter falta de ar, dor no peito, ou seja, a febre aumentar, principalmente aumentar de intensidade, às vezes era uma febre que já tinha passado, mas voltou. Então, essa pessoa necessariamente deve buscar o serviço de saúde no sentido de fazer uma avaliação e, às vezes, até a necessidade de internação. Um caso suspeito é exatamente uma pessoa com a sintomatologia respiratória, ou seja, aquela sintomatologia de estado gripal, né, que podem ter algumas situações diferenciais, ou seja, essa pessoa pode ter vindo do exterior, de outros países onde há transmissão da doença. Essa história de vinda de outros países, mais o quadro clínico, ele é considerado um caso suspeito em potencial. Mas também o caso suspeito ele pode ser definido, né, na questão de uma pessoa mencionar que realmente teve contato com outro caso gripal, principalmente aqueles casos ou suspeitos ou já confirmados. E isso é muito, muito frequente na questão da família, né? Ou seja, às vezes eu tenho um caso suspeito na família, como esse contato familiar é um contato, digamos, mais próximos, mais duradouro, a probabilidade de outras pessoas da família pegar a doença é muito grande. Né? Então, nós temos exatamente que manter esse cuidado. A pessoa gripada em casa, uma das recomendações é manter um isolamento
social, isolamento familiar mesmo, né, no sentido de não passar a doença para outras pessoas. Médico, pediatra e toxicologista. É diretor médico do CEATOX, do Hospital das Clínicas e da Faculdade de Medicina da USP. É também assessor da Organização Mundial da Saúde em Segurança de Medicamentos. Sobre essa pandemia e sobre os cuidados que o Brasil vem adotando e os outros países do mundo também. Até que ponto é válido, não é válido, se poderia se adotar uma outra fórmula ou não. Doutor, o senhor é um expert, um especialista no assunto. Mais uma vez, muito obrigado. Vamos falar um pouquinho sobre essa pandemia. Bom, antes de mais nada, muito obrigado por essa oportunidade de falar com vocês. Realmente é um contraponto dessa pandemia, na realidade, esse pânico que assolou todo o planeta, inclusive o nosso país. Aliás, eu fui um dos primeiros médicos a chamar a atenção de que haveria uma epidemia na cidade de Wuhan desde janeiro. Quando poucas pessoas do Brasil sabiam disso, eu já estava sabendo justamente porque eu sou professor na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Só para vocês terem uma ideia, eu tenho 48 anos praticamente de profissão e eu já enfrentei desde o começo, assim, com aquela epidemia de meningite que aconteceu em São Paulo, em setembro de 74. Que o exército ia na rua vacinar. Vacinar, exatamente. E eu era médico recém-formado, formei em 72 e eu aqui no Hospital das Clínicas e eu estava assim dia e noite tratando pacientes. É uma epidemia gravíssima na época, né? Era uma prevalência de 180 casos em cada 100 mil. Só para você ter uma ideia, comparado com esse coronavírus, é 2,5 por 100 mil. Olha a diferença, né? E, evidentemente, muitos sabem que meningite meningocócica é uma doença fatal e grave, mata as pessoas mesmo, principalmente crianças. A primeira fase atingiu principalmente crianças de 0 a 4 anos, e a segunda fase, com a meningococo A, era principalmente entre 7 e 15 anos. Bem diferente desse coronavírus aqui, que está poupando, acho que por anjo da guarda de cada uma dessas crianças, ele não está atingindo seriamente as crianças, né? Nós sabemos que de 0 a 10 anos não há nenhuma morte, inclusive entre crianças realmente com problemas sérios, e entre adolescentes e jovens a doença é muito leve. Aliás, entre 10 e 5, 60 anos de idade, a mortalidade é extremamente baixa. As estatísticas mostram que entre as pessoas infectadas, não pessoas na população geral, entre pessoas infectadas, em cada 100 mil pessoas infectadas, certo? Apenas 2 vão sofrer, podem morrer, tá certo? E o resto vai ter uma melhora bem. Também é muito importante lembrar que o coronavírus, 90% das pessoas vão ter uma doença muito leve, certo? E 10%, em qual o grosso vai ser justamente as pessoas idosas, as pessoas com doenças crônicas e os imunossuprimidos, esses que estão transplante, que têm, estão sob tratamento de oncológico, essas pessoas são mais propícias a uma evolução muito mais desfavorável. O que, que aconteceu? Vamos colocar em perspectiva. E olha, o que eu vou falar para vocês é tudo científico, citado em jornais importantes, New England Journal of Medicine, JAMA, etc., e não assim... Não é achismo, né? Não é achismo, nada, só coisas sérias. Vamos pegar alguns números, na China, nós sabemos que pegou na cidade, na província Hubei, né? Foram 81 mil doentes e 3.400 mortes, tá certo? Você sabe que Wuhan, que é a cidade, é quase igual a São Paulo, tem 10 milhões de pessoas. E a província de Hubei tem 60 milhões de habitantes, muito semelhante, um pouquinho maior do que o estado de São Paulo. Pois é. Se nós pegarmos esses 81 mil pessoas na província de Hubei, porque toda a província foi afetada, o que aconteceu com 59 milhões 928 mil pessoas que não pegaram a doença? Alguém parou para pensar isso? Estavam no centro, né? Estavam bem, é onde é o foco, e até hoje é 95% de todos os infectados na China. Certo? O que aconteceu? Vocês pararam para pensar, fazer uma coisa? Ou seja, isso dá menos de 0,025% da população de Hubei, da província de Hubei, pegaram a doença. E apenas, infelizmente, 3 mil pessoas morreram. Gente, é absurdo. Só para você ter uma comparação, este ano, a Organização Mundial de Saúde registrou 650 milhões de pessoas no planeta pegaram influenza A e B.
650 milhões de pessoas. Praticamente mais de três vezes a população do Brasil inteiro. Certo. Então, exatamente. E só nos Estados Unidos, pegou em torno de 20 milhões de pessoas, só influenza A e B, dos quais quase 300 mil foram hospitalizados e teve 20 mil mortes. Nós temos no mundo inteiro até agora, não chega a 8 mil. Exato. Só para 7 bilhões de pessoas. Desculpe, doutor, só que o programa está sendo exibido ao vivo, pelas redes sociais, mas ele vai ser exibido na TV no dia 29. Nós estamos gravando esse programa no dia 25 de março, agora por volta do meio-dia. Então, esses números, lógico, vão oscilar, mas quando você assistir pela televisão no dia 29, vai ter oscilado, mas hoje, dia 25, são esses os números oficiais. Então, ninguém decretou uma epidemia, uma pandemia ou medidas restritivas por causa de qualquer outra doença, tá certo? O que está acontecendo, na realidade, é uma desinformação. Ok, o epicentro é na China, nós sabemos hoje, né, que a China já está saindo, certo? Já tendo jogo de futebol, já foi levantada toda a quarentena em praticamente todo o país, certo? Coreia também, etc. O epicentro agora é a Europa. E a Organização Mundial de Saúde decretou uma série de medidas para conter epidemias. Gente, essa epidemia, essas medidas, é para lugares frios, no hemisfério norte. Não serve para o hemisfério sul, que é o que tem clima mais quente. Um trabalho já publicado em 1985 sobre coronavírus mostrou que ele era muito sensível ao calor. Ele não sobrevive bem a temperaturas acima de 25 graus centígrados. Mas, por outro lado, ele prolifera em temperaturas abaixo de 10 graus centígrados. Um outro trabalho publicado anteontem no MIT, pelo MIT, agora, o MIT é uma instituição extremamente preciosa, ganhou mais prêmio Nobel que qualquer outra instituição do mundo, disse que estudos mostram que o coronavírus COVID-19 prolifera menos em temperatura, não gosta do calor, certo? E ele justamente aumenta a sua multiplicação em temperaturas mais baixas. Isso explica por que a Europa e a China, que estavam no inverno, estão saindo do inverno agora, a propagação era tão mais alta, certo? E por que no Brasil nós estamos tendo? Mais uma coisa importante, é uma publicação recente, dia 21 de março, pelo Núcleo de Informação sobre Saúde da PUC Rio de Janeiro, fazendo a projeção do que vai acontecer. Infelizmente, não trouxe essas projeções para cá, mas ele projetou, com os dados feitos até hoje em todo o Brasil, ele tinha uma projeção pessimista, intermediário e otimista. O número real de casos jogado nessa projeção mostrou que a curva brasileira, certo, era inferior à curva pessimista, certo? E mostrando um outro dado muito importante, de 0 a 90, 0 a 9 dias, que é uma projeção que faz epidemiologicamente, a partir do 50º caso relatado. Enquanto que todas as outras curvas na Europa subiam exponencialmente, no Brasil era quase reta, tá certo? E mais importante que isso, usando as projeções, os dados até hoje, eles fizeram projeção, esse estudo da PUC, você está disponível para vocês, NOIS-NT4, está na internet. Ele fez a projeção até dia 30 de março, tá certo? Então, projeção otimista, intermediário e pessimista. E colocou para o dia 24 de março, em torno de 2.020 casos, como intermediário. E nós tivemos 2.120 casos. Quer dizer, está dentro do previsível. Está dentro do intermediário. Então, nada. E por que isso? Que é justamente por causa do fator clima. Esse projeto impedindo as pessoas de circular livremente é altamente prejudicial. Altamente prejudicial. Por quê? Esses dados são da Alemanha. O que fez? A Alemanha não fez esse fechamento de lockdown que nós estamos tendo no Brasil. E tem poucos casos. E tem poucos casos. Poucos casos fatais, inclusive. E por quê? Ele disse assim, por que aconteceu isso? Aí foi a explicação muito simples. Quando você vai, alguém é contaminado, não infectado, contaminado, ele vai para casa, a sua família está fechada, a possibilidade de transmitir esse vírus para os outros é muito maior. Agora, se tivesse uma situação aberta, que as pessoas estão fora, etc.,
ele tem menos possibilidade de propagação do que no espaço confinado. E é por causa disso que a Alemanha, 3 semanas depois do pico, da começo da doença, já está mostrando uma tendência à diminuição. Não porque ele tem mais respiradores, porque não precisaram. Não porque tem mais hospitais, porque também não precisaram. É porque a política está certa. É o chamado imunidade de rebanho. Mas só para vocês terem uma ideia melhor, o que está acontecendo? Vários estudos científicos. Na China, então, ficaram pensando, puxa vida, por que que nós conseguimos levantar agora, nesse instante, esse confinamento? Então, no mês passado, em fevereiro, eles foram, já estava em queda, foram surpreendidos, porque também esperavam que isso ia levar 3, 4, 6 meses para acabar. E, de repente, depois de... Marquem o número aqui. 4 semanas depois que começou o número exagerado, ele atingiu o pico máximo. No 5ª semana, já começou a mostrar uma tendência de queda. E na 8ª, 9ª semana, levantou-se o bloqueio. Por que isso? Então, foram fazer. Por que que não, se 80 mil casos, não tivemos muito mais casos tão contagiosos assim? Então, eles foram fazer exame de sangue na população. E verificaram que o dobro das pessoas contaminadas tinha anticorpos. E jamais nem apresentaram sintomas de doença. Quer dizer, nem sabiam que tinham contraído. É o chamado imunidade de rebanho. Isso foi muito claro. Os americanos, houve um painel da Harvard na semana passada. Gente, eu estou vendo nomes científicos, não estou dizendo nenhum achismo aqui. Isso é por quê? E aí, chegou à conclusão, para doenças altamente, isso é clássico, todo mundo já sabe disso, é mais clássico. Para doenças altamente contagiosas, como o coronavírus, o Covid-19, quando você tenta entrar com medidas restritivas, uma boa parte da população já está infectada e já está com anticorpos. Já foi exposta, vamos dizer assim, já foi exposta. Portanto, você tentar confinar tardiamente, você tem que confinar antes. Olha, vai chegar aqui, então tudo bem, faz a confinação. Aí não vai. Mas agora, uma vez que você faz o confinamento, o que aconteceu? Uma parcela enorme da população já está exposta. E, portanto, confinamento não tem sentido de ser. Bom dia a todos vocês. Dr. Ulisses, médico há mais de 30 anos, um estudioso da medicina. E meus pacientes pediram para mim novamente gravar um vídeo para deixarem eles mais tranquilos sobre a atual situação. Eu realmente fico assim me questionando e tentando entender essa nossa população brasileira caminhando que nem vaca para um matadouro, sem indagar, sem tomar uma atitude, acreditando nessa nossa mídia esquerdista. Parece que o país foi doutrinado com esses 20 anos de governo esquerdista e as pessoas deixaram de raciocinar, de refletir e seguem seguindo orientações que, na maioria das vezes, não são orientações condizentes com a amostra científica desse vírus que está por aí, que é o coronavírus. O Brasil hoje, nós temos tivemos mais de 200 casos por dia de tuberculose em 2019. No total foram 4.881 casos. Nas 10 primeiras semanas desse ano, nós tivemos mais de 330 mil casos de dengue, com 77 mortes. Além disso, malária, H1N1, febre amarela, esquistossomose, infartos, câncer, os próprios acidentes de trânsito. E na realidade, tudo hoje se resumiu a um coronavírus, entendeu? Ninguém mais pode morrer de uma apendicite supurada, ninguém mais morre de uma pancreatite, de uma diarreia infecciosa, entendeu? Ou de um traumatismo craniano. Morre sim de coronavírus. Esse alarde que está sendo feito, será que a população não consegue raciocinar? Temos epidemiologistas aí, patologistas de renome internacional, falando que o coronavírus, a letalidade dele é baixa, que as pessoas de grupo de risco que podem adquirir o coronavírus e irem a óbito, adquiririam qualquer outra doença bacteriana ou virótica e iriam a óbito do mesmo jeito. Não adianta fazer esse confinamento, essa quarentena, já foi provado que não se faz isso, entendeu?
Eu acho que hoje, na realidade, a situação que está acontecendo no país é uma situação simplesmente de caráter político, mais nada. Pessoas que estão sendo articuladas para manipular essa nossa mídia, que não tem uma responsabilidade sobre o que vai acontecer, o desemprego em massa, a fome em massa, coronavírus. Será que o coronavírus vai matar mais do que a fome? Mais do que o pai desesperado por não ter como cuidar de seus filhos, porque não tem dinheiro? Já conversei com professores aí renomados, igual o Dr. Ben Smith, que gravou um vídeo, e o G1 foi o primeiro a dizer que era fake news. Está na internet como se fake news. Será que um cientista com mais de 45 anos de medicina, um patologista renomado, vai gravar um fake news? Por que que cortam a entrevista do Dr. Anthony Way? Por quê? Raciocinem, gente. Façam a reflexão. Eu acho que esse nosso país tem jeito, desde que as pessoas passam a raciocinar, tomar cuidados básicos de saúde, melhorar sua imunidade, isso sim, usar altas doses de vitamina D, de vitamina C. A televisão fala isso? Não fala, só fala do vírus. Não fala como você vai prevenir um vírus. Como é que você vai melhorar o seu estado de saúde? A sua imunidade é que é importante. Não tem uma fórmula mágica para matar um vírus. Existe sim você melhorar suas condições de saúde para poder superar não só coronavírus, mas qualquer outra virose que aparece por aí ou qualquer bactéria. A pessoa que morre de septicemia, ela não morre só de uma bactéria ou de só um vírus. Mas o exame que está sendo feito é só do coronavírus. Porque há interesse de se dizer que as pessoas estão morrendo de coronavírus. Nós temos uma condição diferenciada no nosso país de clima. E o nosso ministro da Saúde diz que o coronavírus atinge primeiro a classe A, os mais ricos, depois chega na classe média e depois é que vai atingir os pobres. Quer dizer que o coronavírus tem uma diferenciação também na classe que vai se atingir primeiro, segundo ou terceira. Gente, raciocina. Raciocina sobre isso. Vão deixar de ser vacas de presépio, vão deixar de aceitar todas essas coisas que se falam por aí na nossa mídia e vamos raciocinar, fechar os parques, as pessoas estão correndo em volta dos parques, tem gente sendo presa no estado do Rio de Janeiro porque está andando na beirada da praia. Cadê isso? Cadê a nossa democracia? Isso é democracia, é ditadura. Você não poder falar o que você quer porque você vai preso, porque você vai ser incriminado? Onde está isso? É isso que eu tenho para falar para vocês, meus pacientes. Reflitam. Eu já realmente estou desgastado com essa história de coronavírus, entendeu? Estou realmente preocupado com a situação política e financeira do nosso país, não com coronavírus. Você já se inscreveu em nosso canal no YouTube? E em seguida, clique em inscrever-se. Deixa seu joinha, o YouTube só vai avisar de vídeo novo só para quem é inscrito do canal e que deixa joinha.